Oi, gente, bom dia. Trazendo o nosso vídeo de hoje, eu vou trazer para vocês uma receita do óleo de coco. Vou mostrar para vocês o passo a passo de como se extrai o óleo do coco, certo? Eu vou estar mostrando para vocês. Então, sem mais conversas, vamos pro vídeo. Gente, vou mostrar para vocês como que eu tiro o óleo do coco. Então, aqui tá, meu marido tá aqui descascando, tirando a segunda casca do coco. Ó. Porque a primeira casca ele já tirou, que foi aquela casca grossa, quando ele tá no pé. Como aqui é mais fácil o coco, aqui na Bahia, a gente não compra, a gente vai lá nos pés e pega lá e traz. Só que aí o trabalhão é grande, né? Porque quando a gente vai comprar, ele vem assim. Quando compra lá na quitanda. Mas quando a gente pega no pé, ele vem do jeito que caiu do pé. Olha lá, água. Essa água eu utilizo também. Dentro dos cocos, olha que lindo. Tinha essas maçãs. Ainda tem mais desses outros aí. E aqui eu vou estar fazendo, tirando, extraindo o óleo do coco. Vou estar mostrando todo o processo para vocês, ó. Aí depois a gente ainda vai tirar dali, ele dali de dentro. E depois eu ainda vou descascar ele. Prontinho, nossos cocos. Já tirou a casca grossa. Já lavei, tá aqui lavadinho. Aí deu essa quantidade, ó, gente. Para fazer 1 litro de óleo de coco, nós precisamos de 32 cocos. Aqui não tem 32, então nós vamos ver quanto vai dar de óleo de coco aqui. Eu separei essa quantidade aqui, porque esse aqui eu vou descascar, eu ainda vou tirar essa casca marronzinha aqui, ó. Vou tirar essa casca porque a farinha do coco que vai ficar, eu vou reaproveitar para fazer outra coisa. E esse aqui eu vou cortar com a casca mesmo, porque o óleo fica mais consistente, eu acho, né? Então é isso, eu vou mostrando passo a passo para vocês desse óleo de coco. Aqui está o nosso coco. Como eu falei que eu ia deixar uma porção picadinho sem a casquinha preta, marrom, e outra porção com a casquinha marrom. Por quê? Porque esse que tá aqui, eu vou utilizar o bagaço dele. O bagaço que sobrar eu vou utilizar depois para fazer outra coisa, outra receita, né? Só por isso. Aí eu vou querer só essa quantidade. Aqui tá a água do coco que eu vou utilizar também. Água do coco. E aqui é água normal. É água potável. Então vamos pro processo de bater. Nós vamos bater, processar esses cocos agora no liquidificador. Vamos lá. Prontinho, gente. Aqui eu coloco um pouco da água de coco. Vou botar essa quantidade aqui. E aí vou colocando o coco aos poucos para bater. E aqui vamos batendo. Quando eu terminar de bater todo, eu volto com vocês. Aqui. Prontinho, gente. Coco batido. Vira aqui, vamos ver. Coco aqui tá o que eu falei, o que tá branquinho, sem a casca, ó. E aqui tá o outro que tá com a casca. Agora, qual será o próximo processo? Tem um pedacinho de coco aqui ainda. Qual será o próximo processo? Eu vou pegar esse aqui e vem aqui pro pano. Paninho limpinho. Aí eu vou colocando aqui
E vou espremendo. Ó. O processo agora aqui é esse, ó. Chega aqui pertinho. Tá vendo? Aqui agora eu vou espremendo só o leite do coco. Pra daí então eu voltar e mostrar pra vocês como que vai ficar. Vou tirar. Tira. Olha, pessoal, aqui tá já espremido aquele que eu piquei com casca. Lembra que eu mostrei o que tava com a casquinha marrom? Então tá esse aqui. Aqui já tá pronto para ir fermentar. E aqui agora eu vou espremer esse daqui branquinho, que é esse que eu vou querer a farinha do coco, que eu vou reaproveitar. Tá vendo? Aí depois eu volto com vocês explicando o que é que nós vamos fazer aqui com esse leite de coco extraído, viu? Agora eu vou espremer esse aqui, ó. Esse é o branquinho. Ó aqui, ó. Vou mostrar o processo que eu fiz com aquele de lá. Fui colocando aqui. Grava aqui, ó. Bem aqui. Tá pegando aqui? Ó, e daqui eu vou espremendo, ó. Ó o leitinho caindo, ó. Leitinho de coco. Daqui desse leite do coco é que a gente extrai o óleo. O óleo de coco. Espreme bem. Ó. E aqui, como eu vou querer ele, eu vou reaproveitar ele aqui, ó. Aqui, a farinha do coco, ó. Aqui faz cocada, faz bolo. Tá vendo? Aquele coco que a gente compra no mercado. Caro, o olho da cara. Esse aqui eu vou reaproveitar. Vamos de novo aqui. Tá dando bem o leite aí, ó. E assim eu vou fazendo até o final. Aí no final eu explico pra vocês como é que nós vamos fazer pra fermentar isso aqui. Deixa eu ver. Alegou. Aqui, gente, ó. Eu armazenei o meu aqui. Um eu armazenei aqui. E o outro eu armazenei aqui. Tu tem que virar o celular. Não é só, não é. Eu armazenei o outro aqui, aquele branquinho. Só que eu vou fazer uma demonstração para vocês. Eu cortei essa vasilhinha aqui de água mineral. Se você vai fazer em pouca quantidade, faz aqui. Eu, porque eu fiz em muita quantidade. Aí você, ó, corta essa vasilhinha, deixa com a tampa, aí vem com o coco, o leite do coco, e coloca aqui, ó. Pronto, coloca aqui. E aqui você abafa com um plástico bem abafado. O que que vocês vão fazer com esse leite de coco? Você vai, ó, se você olhar aqui, eu coloquei um plástico. Aqui também eu vou colocar um plástico. E tampa. E aqui também tem que estar bem abafado. Aí você procura um lugar escuro e que seja quente. Dentro do armário, embaixo do armário, bem abafadinho, ele vai ficar 48 horas fermentando. Aí o meu eu tô colocando agora, eu tô fazendo aqui pra vocês em tempo real. Eu tô fazendo o meu agora, mostrando passo a passo, e vou colocar agora pra fermentar. Quando for sábado eu vou tirar e vou tá vindo mostrar pra vocês o que eu vou fazer, certo? Então vamos lá, pode ligar.
Meus amores, vamos voltar para a próxima etapa do nosso óleo de coco. Então, vamos aqui. Nós estamos mostrando como extrair o óleo do coco. Então, vamos para a última etapa de extrair o óleo do coco. Então, vamos lá. Eu tinha colocado para fermentar durante 48 horas. Aí, ontem eu tirei, trouxe para a geladeira por mais 24 horas. Então, lá para 11 horas da manhã, faz 24 horas, mas não tem problema de retirar agora. Estou retirando agora. Então, vamos lá. Olha, tá aqui uma parte. E tá aqui a outra parte. Como eu tinha mostrado pra vocês, esse aqui é aquele lá, o branquinho, que tá sem a... Ui, derramou água. Tá sem a casquinha marrom. Então, eu vou mostrar para vocês como nós vamos fazer agora. Vou tirar essa parte aqui, colocar na geladeira. E vamos lá. Com essa faca, aqui, ó, tá durinho, ó. Deixa eu mostrar de pertinho pra vocês. Ó, vou botar a câmera mais perto. Olha. Tá durinho, ó. Tá vendo como tá duro? Bem duro aqui. Essa daqui também, ó. Tá duro. Aí, eu vou furar aqui. Vou furar com a faca e vou tirar o soro que tá aqui embaixo. Olha, tá bem separadinho aqui, ó. Aqui em cima já tá a polpa e aqui tá só o soro. O que eu vou fazer? Vou furar aqui, ó. Furar, vou cortar, vou pegar uma vasilha, pegar essa vasilha aqui para colocar dentro. Olha, gente, que maravilha, tá vendo? Aqui é a polpa. A outra parte, ó, aqui está a outra parte, a outra parte. Daqui nós vamos tirar o nosso óleo de coco. Esse soro aqui pode descartar. Esse soro que sobrou aqui, ó, pode jogar fora, não presta pra nada. Não, isso aqui não presta. Vou tirar isso daqui para desocupar espaço. Agora vamos pro outro aqui. Pra esse aqui é o mesmo processo. Deixa eu ver se eu acho uma vasilha. Esse eu vou colocar aqui, essa vasilhinha aqui, ó. Vamos lá, vamos cortar ele. Se eu quiser ainda tira ele inteirinho daqui, quer ver? Ó, que lindo. Aqui tá toda a nossa polpa, ó. Chegar mais perto. Tá vendo? Deu pra ver?
Que maravilha, que delícia, ó. Maravilha, né? Então aqui eu vou, ui, tirar a farinha aqui. Então vamos lá. Descarta-se esse. Esse soro não serve para nada. Vamos botar lá fora. Virar um pouquinho. Esse branquinho aqui eu vou deixar como o extra virgem. Esse aqui é o óleo de coco extra virgem. Esse aqui eu vou deixar para meu cabelo, para limpar a pele, para hidratar a pele. Para muita coisa isso aqui serve. Tem gente que retira até maquiagem. Depois da maquiagem, hidrata a pele com ele. Então, esse aqui eu vou deixar separado. Onde que eu vou pôr ele? Vou arrumar uma vasilha aqui para colocar ele. Vou colocar ele aqui, ó. Tá vendo? Esse aqui já tá pronto, é o extra virgem. Aqui já é o óleo do coco, ó. Tá dando pra ver? Aqui já é o óleo do coco. Ó. Muito cheiroso. Então aqui depois eu vou tá... Vou desmanchar ele aqui. Esse aqui pode usar também na comida. Mas eu vou tirar uma parte aqui pro meu cabelo. Eu acho que não vai caber aqui. Vou deixar ele se... Val, tu viu como eles ficaram? Nem vê. Vou deixar eles se desmanchando aqui. Depois eu coloco tudo junto ali. Pronto, deixa ele aqui. Agora nós vamos pra esse. Olha lá. Deixa eu dar pra você ver. Aí, Branquinho. Isso aí não presta, não. Não, aqui é o óleo. Aí o óleo na minha mão. Aqui já é o óleo. Aí vai botar no fogo agora. É. Agora eu vou pegar essa frigideira. Vou pôr aqui no fogo. Uma panela maior, nada melhor, não? Não, aqui ele vai derreter. Vou pôr eles aqui, ó. Esse aqui ficou moreninho por conta das casquinhas do coco.
Dá trabalho para tirar. Tô com a minha mão toda cortada, mas vale a pena. Mas foi porque a gente tirou muito. Se vocês fizerem com dois cocos, vai dar uma quantidade boa e não vai cansar. Mas para dar um litro tem que ser 32 cocos. 32 cocos para dar um litro. Coco grande, né? Vamos lá. Pronto, vamos derreter na suor aqui. Esse aqui é o extra virgem, que não vai ao fogo. E o outro é o virgem. Deixa aí derreter, né? E ele continua no fogo, meus amores. Tá vendo? Fervendo, ó. E aqui vai separando, ó. E aqui embaixo já está o óleo, ó. Olha o nosso óleo, ó. Deixa eu mostrar aqui direitinho, ó. Ó, aqui já é o óleo. Aqui eu vou deixar ferver um pouquinho mais, que é pra ele ficar bem conservado. Porque aqui eu uso ele um mês, dois meses, três meses. Entendeu? Ó, aqui já é o nosso óleo, que já tá se separando. E o extra virgem eu tirei ali, que é pra eu usar separado. Eu uso no cabelo, pra hidratar a pele. Aí, se vocês quiserem tirar em casa, se vocês tiverem em 4 cocos, dá para tirar uma quantidade boa. 4 cocos. 2 também dá, mas 4 é melhor. Hein? Aqui, o óleo já tá aparecendo. Ó. Depois daqui, esfriar um pouquinho, a gente passa na peneira e tá pronto nosso óleo. Que é esse mesmo aqui que eu uso, ó. Esse é o mesmo, foi eu que extraí também, eu tirei. Olha lá, tá aparecendo nosso óleo já. Muito gostoso. Tem pessoas também que tomam uma colher de chá de manhã cedo para o intestino, quem tem intestino preso. É bom também. Prontinho, meus amores. Esse óleo ficou aqui no fogo por volta de 5 a 8 minutos. Agora eu vou apagar o fogo, porque ele já está pronto. Prontinho nosso óleo, já apaguei o fogo. Aí eu vou deixar ele esfriar aí um pouco. E vou passar na peneira. Olha, isso aqui é do uso do meu cabelo. Aqui eu vou tampar. A gente guarda na geladeira, viu? Guarda na geladeira, que aqui é pra mim, pro meu uso. E aqui eu vou reaproveitar, ó, que eu vou passar no meu cabelo hoje. Encharcar meu cabelo aqui. E só vou lavar ele amanhã. Vou dormir com ele no cabelo. Agora vamos peneirar nosso óleo de coco. Vamos coar. Thank you.
cheiroso. Olha. Tá cheio de óleo. Pronto. Vamos deixar escoando aqui. Deixando pingando aí. E é isso, gente. Nosso óleo de coco. E nosso óleo de coco ficou pronto. Então, meus amores, deu, ó. Deu 1 litro de óleo. Porque aquele de verdinho de azeite é 500 ml. E o branquinho também é 500 ml. Então, deu 1 litro. E esse pouquinho que tá no da tampinha azul era o que tava naquela garrafinha branca. Tá fora. E ainda deu esse aqui, ó, que é do meu uso, certo? Então é isso. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, comentem, compartilhem. E nunca mais compre óleo de coco no comércio, óleo de coco com produtos químicos. Faça seu próprio óleo de coco. Não é difícil. Eu fiz bastante, mas se você for fazer pouco, para o seu uso dá muito bem, né? Então não esqueça de deixar seu like. Fiquem com Deus. Beijo!